ideia desse ponto, a ideia desse espaço é servir de um espaço de experiência para o torcedor. Que o torcedor possa vir aqui e sentir o que é ser remista, viver o remismo dele em cada metro quadrado desse espaço. É um espaço que foi pensado, foi desenvolvido pelo clube e para o torcedor, né? A nossa razão de existir é a torcida, e para isso esse espaço aqui ele tá colocado, né? E a gente espera que todos venham conhecer o Rei da Amazônia Pizzas e Burgers. É a primeira unidade da franquia gastronômica. A gente espera que toda a torcida venha e prestigie esse novo espaço do Clube do Remo. É um espaço que valoriza, né, esse espaço que o clube já tinha no coração da Brás de Aguiar, né, no espaço mais nobre da cidade. Então a gente sai de um aluguel que a gente tinha antes, né, para um espaço desse com experiência, para que o torcedor venha de fato viver o remismo dele aqui dentro. Um espaço legal, né? Tem que parabenizar o Remo pelo espaço, um ambiente muito bom, a comida muito boa. Espero que isso aqui possa cada vez mais estar lotado aí, o nosso torcedor prestigiando. Olha, a gente fica muito feliz, né, com o crescimento da equipe dentro e fora de campo. Agora o clube abriu mais esse espaço para o torcedor, né? E que o torcedor sinta-se à vontade, compareça aqui nesse pub, pizzaria, burgueria, muito bom, muito aconchegante. Mais um espaço para o torcedor azulino vir, comparecer, incentivar e torcer pelo Clube do Remo, que é o seu grande amor. Cara, eu acho que é mais uma vitória do clube, na verdade, né? Acho que todas as formas que o clube encontra de divulgar a marca é bem-vinda. E ainda mais num momento desse como a gente está vivendo, que a torcida que o clube está precisando muito da torcida, né? De todas as formas, eu acho que o fato de estarmos aqui já mostra a nossa disposição e amor pelo Remo.